Opa, pessoal! Nessa série vamos apresentar teorias bem loucas para refletirmos. E o episódio de hoje é Goku põe a Terra em perigo. Agora uma teoria bem estranha, mas que ganhou força em Dragon Ball Super, é que o Goku seria a maior causa dos perigos que a Terra já enfrentou. O argumento utilizado é que se não fosse ele, a Red Ribbon não construiria tantos androides somente para vingar. E os Saiyajins Raditz e Vegeta jamais teriam interesse no nosso planeta. Vilões como Zamasu e Frieza jamais teriam vindo causar destruição por aqui. Fora que no Torneio do Poder, o Goku se mostra como um inimigo de todos os universos, sendo aí o principal causador da batalha pela sobrevivência. E pasmem, galera, isso tudo somente pela sua vontade de lutar contra inimigos mais poderosos. Claro, vendo por esse lado, parece que Goku realmente não é flor que se cheire. Mas essa teoria bizarra possui muitos furos, como por exemplo, o Piccolo Daimao ressurgiria de todo jeito para dominar o mundo. A própria Red Ribbon conseguiria pegar as esferas do dragão, Majin Buu ressurgiria e destruiria todo o universo, entre vários outros motivos, por exemplo, a morte da Bulma em sua primeira tentativa de pegar as esferas. E claro, galera, o motivo mais óbvio aqui, o Goku salvando a Terra tantas vezes, é óbvio que ele não seria perigo pra ela, concorda? Pois bem, se gostaram do vídeo já sabe, né? Like e compartilhe com aquele amigo teu que é apaixonado por Dragon Ball. Mais uma vez, muito obrigado você que ficou até aqui. Um grande abraço, falou, valeu e até o próximo vídeo. Fui!